Sim, não houve alteração. Nós recebemos uma carta do clube, conforme foi público. Nós entendemos que neste momento não nos podemos desviar da nossa prioridade esportiva, que é aquilo que faz a felicidade dos nossos adeptos. E, de facto, mais lá para a frente, vamos responder e ao clube. Portanto, nesse aspecto não temos alterações. Em relação à questão da penhora dos terrenos do Estádio do Restelo, estão penhorados, portanto, é público, há acesso livre a obter uma certidão do registro predial, estão penhorados. Esperamos que o Bolonense, temos um grande desejo que o Bolonense consiga ultrapassar esta situação.